Fala pessoal, beleza? Pessoal, eu vi os comentários dos últimos vídeos, né? Muita gente, nossos inscritos aí nos perguntaram: Abrantes, Duda, onde vocês estão hospedados aí no Marrocos, né? No norte da África? E aí eu tava conversando com a Duda ontem à noite, né, Duda? E aí a gente decidiu fazer esse tour aqui, mostrar pra vocês como que é a nossa casa, né? Entre aspas, aqui no Marrocos, por enquanto. Nesses dias que nós estamos aqui. E vamos fazer um tour, mostrar um pouco mais pra vocês aqui, aos arredores, né? Na verdade é um riad, é como se fosse um hotel. Né? Tem a parte aqui do fundo também. Tudo isso a gente vai mostrar pra você. Tem piscina lá embaixo. Vamos mostrar nosso quarto também, onde a gente tá hospedado, tá bom? E no final do vídeo vamos falar também o valor e dar dicas pra vocês, né? Que quem sabe, né, vocês querem vir pra cá um dia e já tenha um lugar que... Confiável, um lugar confiável pra vocês poderem se hospedar também, beleza? Bora lá então pro vídeo, pessoal. Espero que vocês gostem. E pessoal, nós vamos começar agora, né, pela parte aqui de cima, né? Onde tem... acho que é a jacuzzi que fala, né? Aqui sim, lado, o terraço, toda a parte terraço, do terraço, né? Tem aqui, aqui as camas pra você deitar, descansar, né? Curtir a vista. É bem chique, aí, né, Duda? É bem bonito. Aí aqui dá um giro pra mostrar, né, como que é aqui essa parte de cima. E depois a gente vai descendo na pra parte aqui, onde que tem as mesas pra comer, né, fazer as refeições. Tem o bar. E vamos descendo. São acho que três andares, né, Duda? Mais ou menos. É. Aí vamos começar por aqui. Vamos começar pela parte de cima, a gente vai descendo, tá? E vamos mostrar os andares de baixo. Então aqui é como se fosse, eu não sei, é tipo uma banheira de hidromassagem, tá? Tá fechado agora porque não tem ninguém usando, tá bom? E deixa eu mostrar um pouco mais, pessoal, aqui da região, tá? Então aqui tem uma mesquita, ó. Essa daqui, eles tocam bem cedo, tá, pessoal? A partir das 4h40 da manhã eles já começam a tocar. É, para chamada, para as orações deles, né? Aí tem uma mesquita aqui, tem uma outra ali, né? Então esse é um ponto que é legal, porque você tá perto de pontos turísticos, né? Lugares turísticos. Mas olha só, tá vendo aqui, ó, o alto-falante? Então às vezes você tá dormindo de madrugada, 4 e pouco da manhã, 5 da manhã, e começa a tocar. Aí você acaba acordando. Mas eles tocam mais ou menos uns 5, 10 minutos, né, Duda? Já para, né? É, e começa às 4 e pouquinho, quase 5 horas da manhã. Sim. Aí é são os horários, né, que eles fazem nas orações, né, pelo que eu percebi. São os pontos que tem que ser... Avaliado, né? Isso aí. Esse foi o ponto que a gente não sabia, né, antes de vir pra cá. Mas gostamos muito do lugar, tá? Mas a gente não sabia, é uma boa observação pra vocês, quando vocês forem reservar. Aqui, pessoal, essa parte aqui, ó. Tudo aqui, aqui já é outro hotel, tá? Aqui está meu dedo, o lugar branco aqui é outro lugar. Aqui... é onde vocês podem ter uma refeição em família, com amigos. Não importa se vocês vão só comer um café da manhã, por exemplo, ter uma refeição do café da manhã, ou se vocês querem jantar, né, e almoçar, podem se reunir ali com os amigos, tá bom? E agora, Duda, vamos descer e mostrar aqui a parte de baixo, a parte do bar, pra quem quer sentar, tomar um vinho, uma cerveja, nessa parte aqui, ó. E aí, toda essa parte aqui, do lado de lá, tem uma parte para vocês fazerem uma confraternização com os amigos. Eu vou mostrar para vocês. Aqui tem uma parte que vocês podem tomar banho também, se arrumar depois, né, que vocês saírem da banheira de tomar massagem. E olha a vista daqui de cima, muito bonita, né? Olha, incrível a vista. Detalhe nas arquiteturas, né? As arquiteturas são bem diferentes, bem bonitas mesmo. Esse daqui é o cantinho que eu tava falando, pessoal. Que vocês podem sentar aqui, tomar um chá, né? Aqui no Marrocos, norte da África, é bem comum eles tomarem chá de hortelã, de menta, né? Vocês podem sentar aqui, aproveitar. De repente, se você gosta de um vinho, você pode tomar um vinho também, né? Pode tomar um sol aqui. Hoje tá bem calor, tá 34 graus mais ou menos hoje. Olha o solzão lá. Tá bem quente mesmo, tá? E é muito bonito, né, Duda? É lindo aqui, né? Aqui eu achei bem bonito, a arquitetura bem bonita. Os detalhes. É tudo diferente, né, do que a gente tá acostumado na nossa cultura, né, no Brasil, né, Portugal, Irlanda. As cores, né, tem basicamente toda a mesma cor, né, esse tom meio rosé, rosa, não sei como que fala, como que é o nome dessa cor, mas assim, eu achei bem bonito, assim, tanto a arquitetura quanto as cores, né, os enfeites também, né, as plantas, que nem aqui, eu achei bonito essa parte aqui, esse... Senta lá, Duda, pro pessoal ver como que fica. Aí, pessoal, deixa nos comentários aí, será que ficou legal? Ó, dá pra fazer até umas fotos pro Instagram, né? Vai cair aí, ó. Ó, ficou legal, né? Dá pra fazer umas fotos, depois eu vou tirar umas fotos e postar no Insta, tá? Se vocês não seguem a gente lá, vou deixar aqui embaixo.
Fiquem à vontade para nos seguir lá e nos acompanhar tudo em tempo real, tá bom? Agora nós vamos aqui para a parte de baixo. Vou mostrar mais uma parte aqui do hotel, que tem a piscina. Tem mais uma parte que não é coberta, mas assim, ela é mais fresca, por exemplo, para você tomar café, jantar. Fica bem bonito, à noite também fica bem iluminado. E também o nosso quarto. Isso aí, vamos lá, no piso de baixo. Tem um sofazinho para vocês descansarem, né? Em dias como hoje, que tá bem calor e bem ensolarado. Então vocês podem ficar aqui na parte coberta e descansarem também. Essa parte aqui onde nós estávamos. E aqui o nosso quarto. A gente vai lá agora. Aqui a parte de baixo, a gente já vai descer lá, tá? Para vocês terem uma noção de como que é. Aqui é como se fosse uma suíte executiva, uma suíte de luxo, tem banheira, top, pessoal. Aqui é a parte mais luxuosa do hotel, a parte mais cara, tá? Uma suíte top mesmo. Vou até colocar umas imagens aí para vocês terem uma noção de como que é, tá bom? Nós não estamos nela, claro que não. Estamos numa suíte mais simples, mas também é muito bonita, tá? Aqui, pessoal, é onde nós tomamos café e jantamos. Tá? Aqui é a entrada do hotel. Nós já vamos descer lá para mostrar para vocês. Tem a parte do Wi-Fi também, tudo inclusa, tá? Tudo incluso no valor que vocês estão pagando. Nada mais. E tem 3 mesinhas aqui pro café da manhã. Tem uma mesinha aqui também, são 4 mesinhas no total, tá bom? E vocês estão vendo, pessoal, é muito tranquilo, tá? Não tem barulho de nada, olha só. É só os passarinhos mesmo cantando. E isso é um ponto positivo aqui, né? Porque o Marrocos é um país que tem muito barulho, é moto, é gente tentando vender os produtos, gritando na rua, tipo feira no Brasil, sabe? O pessoal tentando vender. E quando você consegue um lugarzinho tranquilo como esse, realmente vale a pena, né? E aqui é a parte, né, do nosso quarto. Também tá meio um pouquinho bagunçado. Um pouquinho? Tá muito bagunçado, pessoal, olha isso. Mas é porque a gente chegou aí, vai procurar as coisas, procurar roupa. Aí tira as coisas pra, por exemplo, tomar banho e... Tem que organizar tudo, né? Chegamos, pessoal, então a gente tá meio que se adaptando ainda ao local, tá bom? Mas não liguem a bagunça, aqui as nossas mochilas, a gente costuma viajar com sempre essas mochilas, tá? Então aqui é a nossa cama, né, nesses próximos dias. Olha que lindo essa cor, pessoal. Eu achei lindíssima. E a decoração também, né? Achei muito bonita. Aqui tem a janela. Essa janela é linda, né, Duda? Olha a arquitetura, pessoal. Eu vou chegar mais perto para eles verem melhor. Olha o design dessas janelas, pessoal. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom. Olha aí, ó. Olha todos os desenhos que tem no vidro, né? Realmente é muito bem feito. Eu adoro, né? Não sei vocês o que vocês acham, se vocês acham bonito ou não. Eu adoro, acho muito legal mesmo. Tem um espelho também, ó. Com detalhes aqui, as bordas todas douradas, né? É bem típico da cultura deles mesmo. Muito bonito. Como que é o nome disso aqui, Duda? É tipo um assentozinho, não sei o nome disso daqui. É como se fosse um puff, não sim. Sei. Tem também, pessoal, o que é muito importante. Quando vocês forem reservar um hotel aqui, olhem isso daqui, ó. Ar-condicionado, né, Duda? O ar-condicionado é fundamental, é muito quente. Gente, eu comecei o vídeo lá em cima com vocês. Pessoal, e vocês viram. Nossa, tô todo suado aqui já. Tava 34 graus, mais ou menos, assim. 30, 34 graus. Agora aqui dentro tá 20 graus, tá uma delícia, tá muito fresco, bem melhor. Então não deixem, quem quer vir pro Marrocos, pra qualquer outro país, né? Países que são quentes, né? Principalmente nessa época do ano, que é calor, primavera, verão. Não deixem de reservar um quarto, um hotel que tenha um ar-condicionado, pessoal. É fundamental, senão realmente vocês não vão conseguir nem dormir à noite, né? Bom, vou virar a câmera e continuar mostrando aqui pra vocês. Ó, olha só o detalhe da porta, ó. Agora que eu tô aqui, olha todo o desenho, pessoal, da porta, que legal. Né? Realmente é tudo diferente, pessoal, tudo diferente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês agora a mesinha e o banheiro. Aqui, Duda, a mesinha, né, que a gente tá usando. Sim, tem algumas decorações. Eu achei bonita essa parte aqui, que é, eles colocam as garrafas de água, né, fica com essa, é o símbolo do hotel. Aí tem copo, tem essa, acho que tem aqui uma luminária, tem um reloginho, tem aqui, acho que é, por exemplo, você pode colocar
uma vela, uma... Ah, é verdade, né? E as nossas bagunças, né? É, cesto, nossas bagunças aí. Uma cadeira, um cesto pra Sim. colocar... Deixa eu mostrar pro pessoal os quadros, né? Olha que bonitos os quadros. Mostrando bem de perto a cultura deles, a cultura, né? Acho bem legal, né? Aqui também, ó, uma mão de uma criança e de um senhor. Não, parece ser uma mão de um homem, um senhor de idade, né? E aqui tem os preços, ó, só pra vocês terem uma noção de quanto custa mais ou menos, ó. Um hambúrguer marroquino, né? 50 de rãs. Tem sanduíche também, 45 de rãs, etc. Tem vários preços aqui. Deixa eu mostrar agora aqui o nosso... O ar-condicionado eu já mostrei. Agora eu vou mostrar aqui o nosso, entre aspas, né? Guarda-roupa. Então tem um espaço bem grande ali, ó, que vocês conseguem ter os cobertores, né? Tem aqui também um cofre para guardar as coisas pessoais, de repente o documento. Umas cabideiras aqui. Essa aqui é uma camisa que eu comprei. Acho que vocês já devem ter visto ao longo dos vídeos. Se não viram ainda, assistam nossos outros vídeos. Essa camisa aqui bem diferente. E tem uma portinha aqui pro banheiro. Eu vou mostrar o banheiro para vocês agora, pessoal. Olha que porta bonita. Mostrar o banheiro e aí a gente já desce lá para mostrar a parte de baixo, que é a parte mais bonita do hotel. Então esse daqui é o banheiro, não liguem a bagunça mais uma vez. Olha que bonito aqui. Gente, olha a arquitetura, né? Olha o desenho do espelho também, ó. Olha isso, que legal. Tem aqui também, tem roupão, né? Roupão aqui. E aqui é onde vocês tomam um banho, pessoal, olha isso. Olha isso, que legal. É tipo uma cabinezinha, né? Onde vocês tomam banho. Podem tomar banho, né? Caso decidam se reservar aqui também. Pronto, esse é o nosso quarto. Aí nós vamos descer agora e mostrar a parte de baixo pra vocês, tá? Deixa eu só mostrar aqui, Duda, pra eles terem uma noção melhor do espaço. Ó, pessoal, é um quarto teoricamente pequeno, mas tem o necessário pra gente ficar aqui nesses dias no Marrocos, né? Então vamos lá descer, mostrar a parte de baixo aqui. Que é a parte de baixo é mais bonita. Olha só como o dia tá lindo. Super ensolarado e calor. E aqui é a parte de baixo, né, Duda? Sim, tem a parte onde a gente toma café, janta, a cozinha, que o pessoal, né, faz. Vou mostrar aqui, se a gente consegue mostrar rapidinho, ó. Bem arrumadinho, bem limpinho também. Aí tem uns sofás aqui, com decoração. Plantas, ali tem a parte da... Pra, acho que pra você esperar. Sim. Tomar café, tem a parte da... Então aqui, né, Duda, tem uma parte. Vamos mostrar ali, pessoal. A Duda falou que parece que é de massagem, vamos ver. Não, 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 não. Aqui é uma parte como se... Ah, olha o tamanho da TV. Essa parte eu não tinha conhecido ainda, Duda. Ah, você pode assistir. É tipo uma sala de TV, tem Netflix, tem várias coisas, né, que você consegue assistir. Sim. E com ar-condicionado, mais importante. Bonito, né? Bem bonito. A parte da massagem, sim. É do outro lado. É do outro lado. Vou mostrar pra vocês a da massagem e o do... E a piscina. Aqui, ó. Olha essa piscina que bonita. Top, né? Vamos dar um mergulho aí, Duda. Entra aí. Tá gelada? Não, tá bem fresquinha. Uhum. É que tá batendo sol, né? Aqui também mais uma mesinha, tá? Ali é a parte do escritório deles, onde eles organizam as coisas, os funcionários. E ali é a parte da massagem, pelo que eu entendi. Olha esse sofazão, que top. Tá fechado. Tá fechado, Duda, eu acho. Ou não? Não. Tenta ver aí. Ah, tá aberto. Olha que bonito, pessoal. Aqui é tipo um spa, pelo que eu entendi, né? Tá um pouco escuro, né? Mas eu espero que vocês consigam ver, gente. Isso aqui é tipo uma camona bem grande. Tem alguns produtos aqui também, ó. De óleo de argan, perfumes, né? Deixa eu acender a luz aqui. Pra vocês verem, pessoal. Olha, olha aqui a vista. Que linda a vista. Lá da piscina. Vocês estão vendo a piscina do lado esquerdo? E vai até lá no fundo. Eu não vou ali porque depois fica ruim a imagem, né? Pra vocês. Mas é bem bonito, né? Vou apagar a luz aqui. Só entrei aqui mesmo pra filmar pra vocês. Isso daqui é a parte, tá? Tem aqui os valores, ó. Pra vocês terem uma noção. Se querem vir aqui pra cá, aí podem ter uma noção dos valores. E realmente é muito bonito, pessoal. Olha isso. Incrível, né? Muito bonito mesmo. O que, que vocês acharam? Deixa nos comentários aí depois. O que vocês acharam aqui do nosso hotel? Por enquanto, né? Vamos ficar uns dias aqui. Vamos ver o que, que vai dar pra aproveitar aqui. Então nos acompanha nos próximos vídeos. Tem muita coisa legal. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido de ver aqui um tour, né, do nosso lugar. Saber um pouquinho, conhecer mais, né, de como é
como são os hotéis aqui, né? Porque é bem diferente do, por exemplo, na Europa, no Brasil, né? Sim, é bem diferente. É uma cultura e uma arquitetura totalmente diferente. Com certeza. E espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixem uma opinião nos comentários depois, beleza? E aguardamos vocês nos próximos vídeos, né? Que tem bastante vídeo sobre o Marrocos, né? Espero que vocês curtam também e nos acompanhem nessa nova aventura aqui do canal, beleza? Um grande abraço. Tchau. Tchau, tchau.